Hoje eu venho aqui dizer que a nossa pauta está trancada. E trancada por um ego político do presidente da CCJ, vereador Folha. O projeto está tramitando aqui sobre a aposentadoria complementar dos servidores de Palmas desde em 30 dias. E como nós precisamos pautar e votar, o mesmo disse que não vai trazer até o legislativo para que a gente possa, todos nós, 19 vereadores, votar. Isso é inaceitável, isso é um absurdo. Esse projeto beneficia todos os servidores que estão entrando na fase da aposentadoria, inclusive vereador Moisemar. Atrapalha a revisão da lei orgânica. Porque esse projeto não tem mais o que fazer, é só votar. E é um projeto que vai beneficiar a nossa sociedade. E ele tem que ser incluído, temos que incluir ele na lei orgânica. E agora eu venho perguntar e dizer a vocês, vereadores, vocês sabiam que esses servidores aposentando abre mais vaga, mais espaço, para que a prefeitura possa dar mais número aí de quantidade para um concurso público? Quantas pessoas precisam trabalhar, estão estudando, esperando um concurso na área da saúde, na área da educação, no quadro geral, e estão sendo... criando expectativa sem a prefeitura fazer. E agora nós temos oportunidade de dar mais vagas para essas pessoas e o vereador Folha está segurando o processo. Folha, tenha respeito com a sociedade, tenha respeito com os nossos servidores, tenha respeito com a população que quer fazer um concurso público e precisa que esse pessoal aposenta, que já estão cansados, e que precisam ser respeitados, porque já serviram a nossa cidade com muito amor, com muito carinho. E agora eles precisam ser respeitados para descansar. E vai liberar mais vagas para poder chamar mais pessoas. É revoltante, é intrigante uma situação dessa. Por ego político, por querer antecipar uma eleição aqui dentro, para que isso? Vamos seguir as regras, vamos seguir as normas. Libera esse projeto, Folha. Chama o pessoal, a todos vocês que participam da CCJ, chama o pessoal aqui, vamos fazer a votação, traga logo esse projeto para a nossa mesa. Esse é meu pedido.